que o grande Gilvan, pai do Hulk, e aí, o Hulk agora virou o grande jogador do Galo para assistência, o Paulinho marcando cada vez mais. Interessante demais essa dupla aí, hein, seu Gilvan? Essa dupla vai longe, né? Galo é Galo, e aqui dentro quem manda é Galo. E sobre essa dupla aí, é uma dupla muito unida, os dois estão jogando muito bem. Ele chega na hora certa, caixa para ele, né? Uhum. E o gol de hoje mesmo, aí bateu em gol, mas quando fecharam, Paulinho passou e vai, Paulinho. Vale gol que é nosso. Grande Gilvan, valeu Gilvan, abraço pra você aí. Uhum.